Associação Catarinense de Mediação e Arbitragem foi homenageada em sessão especial na Assembleia Legislativa nesta segunda-feira, 29 de maio, pelos seus 25 anos de fundação. A entidade atua como um instrumento de resolução de conflitos sem que as partes necessitem acionar o Poder Judiciário brasileiro. Além disso, a Corte promove cursos para a formação profissional e investe na difusão de uma nova cultura para que conflitos possam ser resolvidos extrajudicialmente. O proponente da homenagem foi o deputado do PDT, Rodrigo Minotto. Nesse mês de maio, nós estamos comemorando os 25 anos da Corte de Mediação e Arbitragem em Santa Catarina. Significa um importante avanço que houve na justiça e a Corte tem um trabalho significativo nessa mediação de conflito e de interesse entre as partes para que isso possa ser solucionado, antecipado, antes de tornar uma lide, ou seja, antes de tornar-se um processo. Então, é o nosso reconhecimento pelo trabalho que a Corte vem desenvolvendo no nosso estado de Santa Catarina através dos seus representantes e das pessoas que lá atuam. Presidente Executivo Rubens de Abreu recebeu a homenagem em nome da entidade. A Corte surgiu a partir de 1998, certo? Surgiu com a junção, então, do Tribunal de Mediação e Arbitragem do Mercosul com a Corte Catarinense de Mediação e Arbitragem, que se fundaram desde 1998. Ela surgiu com o intuito de desafogar o judiciário, ajudar as pessoas físicas e jurídicas a resolverem de forma mais célere qualquer problema que eles tenham, né, que possa resolver, que não vai, vamos desafogar o judiciário, ajudar a comunidade e assim não ter aquele tempo longo que a demora de um processo, que às vezes para se resolver são 5 anos numa sentença, mais 3 para recorrer e assim vai indo. Não, a Corte Catarinense resolve os processos, os projetos que vêm para ela em torno de 6 meses, 2 meses.